tudo bom? Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês de Minecraft, galera. Isso mesmo, de Minecraft. Vou ensinar vocês a como fazer uma geladeira. Você vai precisar de... Então, galera, você vai precisar de bloco de quartzo ou... Na verdade, você vai precisar de bloco de sua preferência, laje de sua preferência, botão de sua preferência, pode ser tanto de madeira quanto de pedra, filé. Eu tô colocando aqui duas coisas para poder a gente pôr aqui na nossa geladeira, tá certo? A gente vai pegar o bloco de... E galera, esqueci de pegar outra coisa. O ejetor. Põe aqui, ó. Pega aqui. Cobre. Põe logo aqui eu vou pôr o filé. E aqui o frango. Pronto. Dá porque também. Você pode pôr porta de ferro aqui, mas eu não quero. Então, e aqui. Você pode usar coisas para decorar também. Só que eu não quero usar. Agora, você clica aqui e te dá para filé. Você clica aqui. Dá pra engraçado. Olha que legal, galera. Deixa o like se você gostou da ideia. Beijão pra vocês e até a próxima.